Agora, depois que pintarmos as 4 garrafas desta forma, na tinta preta acrílica, nós vamos decorar. Então, aonde ficou esse relevo aqui da cola quente, vai ficar um trabalho bem bonito. Você pode passar o que você quiser aqui em cima. Por exemplo, eu vou usar essa imitação de prata envelhecida. É uma pastinha que você usa, só que você vai fazer o seguinte, ó. Você vai colocar só um pouquinho aqui, ó. Essa quantidade na sua mão mesmo. Vai fazer isso aqui, ó. Ó. E agora você vai só passar por cima, assim, ó. Levemente, ó. Tá vendo? Só no relevo do desenho que você mesmo fez. Olha que coisa mais linda que fica, olha. Não precisa molhar muito. Você vem agora delineando as flores com o dedo, ó, com a mão, ó. Olha só que coisa linda. Esse daqui eu fiz o detalhe com a tinta prata envelhecida. Agora, esse outro aqui, nós vamos fazer uma outra cor. Está aqui. Essa outra garrafa, eu vou usar a tinta acrílica, ou a tinta acrílica metálica cor ouro. Eu faço a mesma coisa. Eu coloco um pouquinho na mão aqui, ó. Olha. Faço uma misturinha na mão. E venho aqui por cima. Olha que coisa linda. Olha, então o desenho aqui já mudou, ficou um ouro. Olha só, que lindo que fica a garrafa, olha. E assim vocês podem fazer outros tons, né? Outras cores. Por exemplo, essa daqui nós vamos fazer com a prata. Essa aqui é a imitação de prata. Então, a gente faz isso. Olha só. Vamos fazer também o mesmo esquema. Pode fazer na garrafa toda, se quiser. Eu fiz só da metade, porque eu acho que fica muito bonitinho e a gente ainda pode fazer outros acessórios aqui em cima, na parte superior da garrafa. Olha que linda. Olha, gente, que maravilha que ficou. E enfim, ó, cada um fica num tom e elas combinam entre si, né? Aqui você pode fazer uma mistura de duas, por exemplo, você pode misturar o dourado também, eu não tenho problema, você pode misturar o dourado, né, com a prata. Ó, misturei dourado com a prata, não tem problema aí, ó. Fica dois tons. Se quiser passar assim um pouco por dentro também, mas fica bonito também. Ó, essa daqui pra diferenciar, eu tô passando dentro, ó. Assim, ó. Tá vendo? Vai ficar diferente. Ó. Usar a sua criatividade. Você pode usar as tintas que desejar. Depois que você pintar os quatro dragões, você pode variar, exemplo, cada um de um prata, cor. Você prata, dourado com ouro. Você pode fazer uma combinação de cores que fica bonito o trabalho. Basta você usar a sua criatividade nas garrafas. Tenho certeza que você vai imaginar então, coisas bonitas, você vai fazer, você pode fazer um trabalho aqui, muito bonito. Se quiser. Ó. Você poderá fazer riscos nas garrafas, você poderá usar glitter dimensional, de relevo, você pode usar o que você desejar para fazer o trabalho na garrafa. Se quiser, também pode pintar a garrafa em outras cores, como além do preto, você pode usar marrom, pode usar vermelho, a cor que quiser, fica na sua criatividade. Aí você usa a sua cabeça, a sua criatividade, você faz a decoração da sua garrafa. Você vai fazer isso também. Aqui, você já vai usar morto. Você vai usar o dimensional, vai fazer a decoração aqui, ó. Fazer o que você quiser. Desenhar, fazer desenhos. O importante é, após o serviço, deixar as garrafas secar bastante. Se possível, de 3 a 5 dias, para que ela fique bem seca. Se quiser também, você vai passar. Aí agora, vocês criarem, eu vou vocês. E eu estou criando. Essas garrafas eu estou simplesmente inventando o que está vindo em minha cabeça. Você poderá fazer aquilo que imaginar. Faça combinações. Olha só, que bonito ele fica. pensar aqui em nossas palavras, figuráveis, né? Fica na sua criatividade. Fazer aí o desenho que você quiser. E por último, eu vou dizer... Bem, temos aqui as garrafas, né? Já decoradas e recicladas. Vimos que o gargalo a gente fez de papel machê, feito de papel higiênico. E a garrafa também, que normalmente iria para o lixo, né? Pode virar algo bonito para a sua casa. Então, pessoal, o meu incentivo é que a gente faça reciclagem. Existem muitas coisas que podem ser aproveitadas e transformadas em coisas bonitas, né? Como essas garrafas. Eu espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo.